A Deus e agradecer a você também, porque você trouxe muita alegria em nossas vidas. Cada dia que você ficou na barriga da mamãe, a gente ficou te esperando. Você foi tão sonhado e graças a Deus, hoje você é realidade, é um ano de realidade. E todo dia eu fico muito feliz de estar com você, de te pôr para dormir e estar aqui hoje. O que eu tenho para falar é que eu amo você muito, meu filho. Muito obrigado por estar em nossas vidas.